World Environment Day highlights how much we all rely on nature and on our planet's health. The quality of the water we drink, the food we eat, and the air we breathe all depend on protecting the natural world. But the environment is facing unprecedented perils caused by human activity. 1 million species are at risk of extinction. Oceans are under stress. Air pollution is claiming 7 million lives every year and damaging children's development. Many air pollutants also cause global warming. And climate change is an existential threat. In my recent visit to the South Pacific, I saw firsthand the severe and worsening impacts of the global climate emergency. There is no time to lose. This is the battle of our lives. We must win, and we can. Solutions exist. Tax pollution, not people. Stop subsidizing fossil fuels. Stop building new coal plants. People everywhere are demanding action. Os mares e oceanos são ecossistemas complexos e essenciais para a sobrevivência do planeta. No entanto, o impacto da ação humana tem sido responsável pela sua destruição. Nesta viagem, fomos visitar uma área do Oceano Índico que está parcialmente atingida pelo bleaching, um fenómeno que destrói a vida dos corais. A comunidade científica alerta para a probabilidade de não haver corais daqui a 30 anos. É assustador pensar que os meus filhos poderão não assistir à beleza que encontrei nas ilhas Surin e Similan, na Tailândia. Um paraíso subaquático que devia ser preservado por todos nós. Sou a Sandra Duarte Cardoso, presidente da ONGA SOS Animal, ativista e médica veterinária. Tenho como missão lutar por um mundo melhor para todos os animais, incluindo os humanos. Junte-se a mim e a um grupo de amigos que convidei para esta descoberta. Vamos ao encontro de projetos que defendem a natureza e conhecer de perto as ameaças ao nosso planeta. Gosto sempre de partir para um destino longínquo. Desta vez a minha viagem vai ser um pouco diferente. Não vou apenas apreciar paisagens e mergulhar em águas límpidas. Vamos dar a conhecer um dos problemas que assolam o mar de Andamão, na Tailândia. Sandra começou por me esclarecer um pouco mais sobre a nossa missão. Tu já estiveste na Tailândia várias vezes, não é? Já tinha estado na Tailândia outra vez. Tive 3 meses e meio no Sudeste Asiático, depois tive bem 1 mês na Tailândia. Foi uma chatice. Então já foste à Tailândia duas vezes. Esta vai ser a terceira. Duas vezes. Ganhei-te! Mas se calhar tive mais tempo, portanto pois se calhar ganhei eu. Ganhaste tu, pronto, ok. Tu sabes que os corais são animais? Sei, sim, senhor. Sabia. Grande parte das pessoas acha que é uma planta e não um animal. Mas é um animal. E pronto, e tem todas as necessidades que um animal tem, ao contrário daquilo que nós pensamos. Há a possibilidade de nós irmos fazer uma coisa muito interessante, que é a repovoação de áreas com corais, porque eles estão a tentar replantar, entre aspas, que aquilo não é bem um plantar, de corais em áreas que estão danificadas e que desapareceram os corais. Então eles criam estes corais em chamados viveiros e depois vão colocar em pontos estratégicos para ver se eles conseguem se multiplicar e também perceber se estas alterações todas, como a poluição, a acidificação dos oceanos, que se conseguem perceber o que é que se pode reverter, mas também melhorar para ajudar os corais. E vais poder dar asas às tuas técnicas de mergulhador. Tu agora já és um mergulhador encarpado. Aos meus novos conhecimentos adquiridos recentemente. Eu nunca na minha vida me passou pela cabeça que ia estar no mês de janeiro a 18 metros de profundidade em Cascais, congelado. Completamente. Congelado. Mas conseguias
ver as coisas e tirar ali algum prazer? Era o pano? Não tinha muita visibilidade. Eu sempre quis, por acaso sempre tive muita curiosidade em mergulhar, por isso estava assim mais ou menos puto a brincar, mas não se vê grande coisa. Mas agora... Agora lá com uns 20 graus... Mas agora... Eu estava a mergulhar com um fato de 7 milímetros, agora conto mergulhar com um fato de banho com 7 milímetros. Exato, com salto, com calção e com as mãos sem luvas, que é para conseguires fazer todo um trabalho de replantação dos corais. Isso é que era. Sabes que vais poder ajudar e mitigar este problema e de alguma forma estar ali a meter um travão nesta desgraça enorme, não é? Isso é que era. O primeiro avião. Exato. Portanto, são 7 horas? Não sei, mas há de estar aqui escrito em algum lado. Estou a caminho do Dubai. Não mexas na luz, Diogo. Ah, espera. Está a cabo disto tudo. Já estamos no Dubai e agora falta só um voo para o Porquê. São 8 horas. Mas ainda temos chiquinhos. Chegámos! Finalmente! Passado 37 horas, estou a mentir, não sei. São muitas, está muito calor, não está? Sim, está muito calor e isto não é propriamente perto e já estamos em Porquê. Porquê ou porquê? Porquê? Ou porquê? Porquê que estamos em Porquê? Porquê? O que é isto? De Porquê fomos para Khao Lak. Mas não fomos numa carrinha qualquer. Sandra, tu tens pessoas amigas na Tailândia, tu mandaste uma carrinha VIP. Apesar de tudo VIP para nós, tudo VIP. VIP, very important Portuguese. Então... Estamos na carrinha do Puff Daddy. É mais isso. Então agora vamos já direto para a night. Vamos a isso. Fomos recebidos com a habitual hospitalidade dos tailandeses. Acabei de chegar aqui ao quarto. Hotel. Que está cheio de fotografias e coisas. Welcome, Mr. Amaral. Acho muito bem. E tenho aqui mais umas fotografias. Foram muito simpáticos. Obrigado. Amanhã. É o meu primeiro mergulho oficial encartado na Tailândia. Até amanhã. O Ramada Khao Lak é mais um exemplo de conforto e luxo à beira-mar. Conexão com a natureza e descanso. Hello, welcome to Ramada Khao Lak Resort. Um tipo de turismo para todas as idades. Depois da devastação do tsunami em 2004, que destruiu grande parte da costa da Tailândia, atualmente abrem cerca de 6 hotéis por ano em Khao Lak. No caso do Ramada, existe uma preocupação com as práticas sustentáveis. Can you tell us about your green politics in the hotel? Yes, sure. We have actually several different things that we do. I would maybe separate it in three sections. One section is what we do about the product to make sure that the hotel is operating sustainably. One thing is about how we
inform our guests what they can do, how they can contribute to support the efforts. And the third thing is what we do with our staff and with the local community. Right. So about the products, I think we do many things that probably many other hotels do, but we try to go a little bit beyond. Like for example, we try to reduce the usage of cans. Right now we start to switching for the plastic straws to eco straws. We have air conditioning systems that will turn off automatically if you leave the room, right? And yeah, we leave all the information in the room to remind the guests to please try to. And how the guests react to that? They for the majority is very positive. And what kind of experience the tourists are looking for when they come here? Well, it's a beach destination, so obviously everybody is coming here to relax. But then when you stay 2 or 3 weeks in a resort, I would say the first 3 or 4 days you just relax on the sunbed and in the pool and you chill out. But after a few days you might start get interested in discovering more. A nossa experiência no Mar de Andamão começa nas Ilhas Surin. É um dos destinos mais procurados naquela costa da Tailândia. Há quem goste apenas de usufruir das praias e escolha uma das ilhas para passar o dia. Há quem visite várias só numa tarde e há quem queira apenas praticar mergulho. Por enquanto, todas estas ilhas estão abertas a turistas, de outubro a maio. Os animais coabitam com os visitantes, que são avisados para não interferirem na vida selvagem. Não dar alimentos aos macacos é um alerta que vemos por todo o lado, mas claro que há sempre uns animais racionais que não entendem bem esta mensagem. É nas Ilhas Surin que fazemos o primeiro mergulho. Vou mergulhar! First dive in Thailand, right? Yes, first dive. My first dive at all. Okay. Half tank. Meter. Half tank. Yes. Half tank. Yeah. And then also. How much? Yeah. How much air do you have? In, yes. Okay. Yes. If you have 100 bar, you show me 100. Yeah, 100. Recebo um briefing para uma descida que irá até aos 20 metros, com a duração de 50 minutos no máximo. Tong é um instrutor que nos leva nesta aventura. Durante muitos anos também ele era cliente das empresas de mergulho, pois decidiu que a melhor forma de continuar a praticar o que mais gosta seria ele próprio ter um centro de mergulho. Os recifes de corais são as grandes florestas dos oceanos. Encontramos vários formatos, cores, consistências. São o habitat e a fonte de alimento de milhares de animais marinhos.
são também uma importante proteção de correntes, ondas e tempestades ao longo da costa. Para a primeira experiência não podia ter corrido melhor. O Tong sabia exatamente onde me levar. No meio de toda aquela imensidão e riqueza de espécies, identificámos o chamado bleaching. O fenómeno que está a causar a morte dos corais é visível pela cor branca que surge em certas áreas de corais. No interior destes seres vivos, existem algas, que habitualmente vivem em simbiose com os corais e lhes dão a cor. Devido ao aquecimento das águas, os corais expelem as algas. Isso significa que o coral deixa de contar com uma fonte de energia. Começam a perder vitalidade, ficam brancos e acabam por se desfazer. O aumento da temperatura das águas é a principal causa do bleaching, mas também a poluição, as redes de pesca, os resíduos industriais e as más práticas de turistas contribuem para a sua destruição. Ao longo das últimas décadas, o bleaching acelerou-se de tal forma que em muitas partes do mundo já não há hipótese de recuperar os corais perdidos. Muitos corais mortos. Oi? Eu também vi ali muitos corais mortos também. Estou cheio de ar. Ih, mas... E vai da fundo. E, não vi, e uns peixões deste tamanho, mas não vi. Não vi nem tartarugas, nem não, e estava a apanhar ali um bocadinho de jeito. Para o segundo mergulho, vamos para um dos spots mais conhecidos mundialmente. Chamam-lhe Richelieu porque o formato das rochas é idêntico ao chapéu do famoso cardeal. É impressionante a quantidade de peixes que encontram ali o seu oásis. São milhares de animais em trânsito permanente entre corais e rochas. Compreendes facilmente porque é que este local está no top 10 de mergulho. Já é raro encontrar sítios assim. Um ecossistema saudável onde dezenas de cardumes coabitam com os seus predadores. Por enquanto, a sua natureza está preservada. Mas, na verdade, nenhum dos recifes do Mar de Andamão está livre da destruição de corais. Tal como noutras partes do mundo, este paraíso subaquático está também ameaçado pelas alterações climáticas e poluição. Como turistas, temos a responsabilidade de deixar o mínimo impacto possível. Como mergulhadores, temos o dever de não tocar nos corais.
E agora tira-se o coelho. Bem, que anda a cena. Incrível! Quantidade de vida que havia aqui nesta cena. Thank you. Very good. Sem medo nenhum. Ah, por acaso não estou à vontade. Aqui já estava já me todo preparado, digo pronto, agora vai aparecer aqui um tubarão. Eu vou olhar para trás, vai estar aqui um tubarão. Vou olhar para trás. Ok, não está? Está bem? Estou sempre à espera disso. Volta à terra depois de um dia no mar, apreciamos mais uma vez os cenários desta costa do Oceano Índico. Apesar dos avisos das autoridades, o lixo é despejado onde não devia. Mesmo um paraíso como as Ilhas Suriname, em que a natureza é o maior recurso, a falta de cuidado afeta as zonas de entrada dos barcos. Acabei agora mesmo de chegar ao meu quarto, depois de um dia intenso de mergulho. Aliás, como se pode ver pela minha cara, eu estou um bocadinho cansado. E já na cama, pronto para dormir. Mas foi um dia ótimo. Eu não sabia o que é que ia encontrar. Era tudo uma novidade para mim, a primeira vez a mergulhar. Mas correu tudo bem. Eu estive bastante à vontade, o que me permitiu apreciar tudo com calma e sem ansiedade. Acho que vimos tudo o que queríamos ver. Imensas espécies de peixes, corais, cenários diferentes. Por isso foi um dia muito rico e uma primeira experiência de mergulho assim inesquecível. Para o segundo dia de mergulho, fomos para as Ilhas Similan. É um parque natural composto por 11 ilhas, todas elas dignas de uma imagem de postal. Recentemente, o governo tailandês decidiu reduzir o acesso a uma parte deste arquipélago. Entre as 11 ilhas, algumas passaram a estar interditas todo o ano, até recuperarem a sua beleza natural. E outras que não podem ser visitadas na época das monções, de maio a outubro. Sobram aquelas que levam com toda a carga humana. Foi na número 8 que começámos a nossa excursão às Ilhas Similan. Aqui podem entrar 4 mil turistas por dia. Não deixa de ser um número assustador. O acesso é vigiado por guardas que cobram a entrada. Em muitos casos, a entrada é feita apenas para tirar uma boa selfie, dar uma volta e sair para a próxima ilha. Os tours são organizados ao milímetro e os turistas têm de seguir as indicações. Faz parte do excesso de zelo de um país que leva o turismo muito a sério. Deixamos as orlas turistas e vamos a caminho do nosso ponto de mergulho. Corals, beautiful. We have bank corals there. No mergulho que fizemos junto à Ilha Cabon, o briefing é mais um momento para me esclarecer sobre os mistérios da linguagem gestual subaquática. Vou acompanhado pela guia Silvia Jiménez, uma espanhola que passa temporadas na Tailândia de outubro a abril, altura do ano com mais procura para o mergulho.
Chama-se a este ponto Cabeça de Elefante, devido ao formato da rocha. É composta por algumas grutas, local predileto de algumas espécies de tubarões. Alguns destes corais têm centenas de anos. São como árvores que crescem dentro de água. Também aqui o bleaching está a afetar parte dos corais. Em alguns casos, conseguimos observar apenas pequenas manchas a branco. É o princípio do fim. O excesso de turismo nos pontos de snorkeling é também uma das razões da degradação e destruição de corais. Seja pelo número de visitantes acima do suportável, seja por uma má prática em que os turistas não se apercebem que partem os corais, pousam os pés ou tocam com as mãos. Além disso, há muitas vezes aquela ideia de levar um pedaço de coral para casa como recordação. É uma má ideia. Talvez no futuro próximo seja tão chocante como é hoje em dia ver alguém com uma pata de coelho para dar sorte. Tubarões e tudo. A sério? Bem, ali. Esse tubarão é perto dele. The first one, and then they go after them, and then yeah, we go it was around. Another one, it was another one. Yeah, it was okay. Another one, and then two more. And then came the leopard. The leopard shark. The special one. Yes, I love it. Thank you. Thank you. Partilha comigo o que tu viste lá embaixo. O que é que eu vi lá embaixo? Eu não estava assim... Isto é tudo uma grande novidade para mim. E eu acho que tenho muita sorte por os meus primeiros mergulhos a sério serem feitos na Tailândia. É uma experiência riquíssima, não é? Eu, quando era puto, tinha a mania de ver esses programas de... Sim, já tinha feito uma experiência pequenina, mas nunca tinha feito o curso. E pronto, por isso isto é tudo para mim uma grande novidade e riquíssima. Viste muitas espécies, uma diversidade enorme de espécies. Vi imensas espécies. Tivemos em cenários, se é que assim posso dizer, diferentes. Tivemos um dos sítios em especial. Recordas-te como é que chamava? Era... D'Artacão, disse alguma coisa? D'Artacão. Não? Chelier? Tens um francês muitíssimo bom. Tenho. Já o inglês... Mas esse sítio é incrível. Esse sítio, eu brincar de que parece, é um exagero. Sim, tu tiveste uma analogia ótima, que foi... Estás a ver Nova York? Parecia Nova York. O movimento das pessoas, entrar no metro, de repente, parece que os peixes tinham pedido licença para passar, que era tanto, e esse sítio é de facto incrível. Sentiste pequenino? Senti-me pequenino e noutro mundo. É o outro mundo e muito maior do que o nosso. Também tiveste uma experiência com os peixes muito grandes, não é? Tiveste a nadar com tubarões. A mergulhar. Peço desculpa. A mergulhar com tubarões. Não faz mal. Tiveste medo? Eu não tive medo. Mas porque... Porque eu não tenho muito medo, mas tenho respeito. E tive sorte que o primeiro tubarão que eu vi estava muito longe. Por isso eu tive tempo para me afeiçoar a ele. Eu acho que se eu tivesse aparecido aqui ao lado,
Eu, se calhar, a minha viagem... Mas já tinhas uma técnica, não é? Era apertar o regulador... Das... Isto é tudo muito bonito no barco, mas eu acho que não me ia lembrar. A mesma coisa que as conversas dentro d'água. Eu acabei de tirar o curso. Os meus primeiros mergulhos foram aqui. Sim. Eles começam a falar dentro d'água. Eu não percebo nada do que eles estão a dizer. E fazem um monte de perguntas. E eu vou-te contar um segredo. O truque é tu fazeres todos os gestos que te lembrares na altura. Igual. Sim, e eles vão pensar, ele sabe. Sabe disto? É, ou... é. Depois pode correr mal. Tens que acabar assim. Para cima. Não? Acabas assim, está tudo bem. Fomos a Phuket. Não sabemos bem porquê. Estava uma temperatura insuportável e a Sandra fica descompensada num ambiente de calor e compras. Ir a mercados e lojas é uma visita que deve ser feita à noite. No entanto, foi bom apreciar a arquitetura que mistura o estilo português com o asiático. Chama-se sino-português e, no caso do centro de Phuket, está muito bem preservado. O Centro de Biologia Marinha de Phuket é responsável pela observação dos corais de todo o mar de Andamão, correspondente a 5 províncias. É neste edifício dos anos 50 que fomos conhecer Lalita Puchin, a diretora do departamento responsável pelo estudo e restauro de corais. É um processo que se passa tanto em laboratório como no mar. Tal como a maior parte dos tailandeses, Lalita tem uma espécie de alcunha ou diminutivo. No seu caso, é Nan. Hello. Hi. Hi, guys. Hi. Hi, I'm Nan. Sandra. Nice to meet you. Nice to meet you, Sandra. Hi, my name is Diogo. Nice to meet you. Nice to meet you. Welcome to Phuket. Os primeiros fenómenos de bleaching foram detectados no mar de Andamão em 1993. A causa foi facilmente identificada. O aumento da temperatura das águas e a acidificação estão lentamente a matar os corais, a casa de milhares de animais marinhos e a proteção natural dos continentes. O trabalho que este departamento faz é impressionante e já o vamos conhecer melhor. Primeiro, quisemos visitar as tartarugas que se encontram no centro. Estão a recuperar de danos causados por redes de pesca e outras atividades humanas. Este espaço funciona como uma espécie de hospital para tartarugas. You see the attack at the flipper? Yes, yes. Foi muito frustrante ver que a maior parte destes animais não podem voltar ao seu habitat. Esta vai ser a sua casa para o resto da vida. This one has to be with us forever. Because of they cannot get onto the you cannot die. So then they cannot feed. Um dos sintomas mais impressionantes nas tartarugas que ali vemos é causado pela ingestão de plástico. Estás com a flutuabilidade toda alterada. As tartarugas passam a estar sempre a flutuar, sem conseguir mergulhar. O sofrimento que resulta dos graves ferimentos que observamos é avassalador.
A Sandra, enquanto médica, gostaria de ficar por ali a ajudar todos os pacientes de Carapaça. Para ela, esta é a única forma de cativar que considera ético, quando os animais não podem ser devolvidos à natureza. Enquanto saudáveis, não devem estar confinados a ambientes de aquários ou parques marinhos. Tomei consciência de uma realidade que desconhecia. Aqueles olhos enormes, aquela solidão fora do mar, tudo devido à ação humana. Junto à ilha de Maiton, encontra-se uma grande área de restauro de corais. Já há 25 anos que decorre ali a recuperação desta espécie. O que encontramos foi uma verdadeira cidade feita de estruturas artificiais. É aqui que Nan passa grande parte do seu tempo. We have been learning about coral and internal waves. Internal wave is the cold fetching water from the open sea. The temperature can drop suddenly 10 degrees and then go out. And then we learned that the leaf or the corals that are faced to the internal wave, they are bleached less than the other one, the other part. Talking about coral bleaching, many people understanding that when they're white or bleach, they already die. Actually not. Actually, coral is animal. The tissue is transplanted with no color. So the white color that we see is the color of the skeleton. Calcium carbonate. That time, coral not yet died when it white. They're just weak, like a people that cannot eat, no food, so they're weak. About coral rehabilitation, we have done a lot. At the beginning, we do the coral transplantation, directly. This is a coral, you get one fragment, a big one, because of, we don't sure how about big they can survive. You got this size, for example, and transplant directly back to the reef. We learned that some species you can make it smaller. So by that means, you don't have to disturb the mother colony a lot. And then the next generation, we use even smaller, and then we do the coral nursery. So we use smaller, and then we nursery them first until they grow up. Until the certain size, and then we transplant this fragment from the nursery back to the reef. Now you cannot distinguish between the natural reef or artificial reef anymore because of they are similar, but it takes time, 20 years at least, until you see that it can be kind of similar to the nature. Our idea about coral rehabilitation is that we don't need to do the restoration if coral is not destroyed. Rehabilitation or restoration is a bad idea for us. If the leaf is good, we don't have to do anything. We do it when coral reef is destroyed. We shouldn't be at that point. We should stop the damage if we can. We should protect them first. If we cannot do anything, if it's destroyed, so we have to do the coral restoration. It's like plan B. Plan B. We don't want to use plan B, if possible. Do you think that the tourists are related with the coral destruction? Yes. Because actually there are many factors that can treat or damage corals. And bad tourist behavior can be the one. For example, when they swim and they're tired, they step on the corals. And touching or collect them back home like a souvenir. If you know that coral is so important by your heart, you will not want to destroy them or damage them. But there, many people that don't know
what is the real value. It's not just about money or economy, but the ecology that you cannot fix it when they are destroyed. You cannot fix it. Tu sais daqui um mergulhador cheio de experiência. Achas? Sai daqui um mergulhador e acho que tive, e acho que um mergulhador privilegiado, não é? Porque comecei por um sítio, comecei num sítio especial. E achas que sais com um mergulhador consciente? Isso acho que sim, acho que saio com, não só como um mergulhador, acho que vou sair daqui com outra consciência. Acho não, tenho a certeza absoluta que vou sair daqui com outra consciência. Mas tu disseste que lá embaixo havia um outro mundo, não é? Que alguns sítios pareciam que não tinham sido tocados pelo homem, que era uma coisa muito ainda selvagem, não é? Mas muito poucos. Eu acho que em quase todos os centros que já passámos por ali. Já tivemos lá à mão. Exato. E em quase todos sentiste que aquilo, embora fosse ainda muito bonito, era necessário preservar, senão vai. Eu acho que é obrigatório, não é necessário. Acho que é imprescindível haver uma intervenção. É imprescindível haver uma mudança de comportamento e nós temos que nos informar por variedíssimas razões. Primeiro porque nós precisamos deste ecossistema para respirar. Iremos a este centro e conhecer esta investigadora e aquele trabalho que estão a fazer em relação aos corais. Deu-te esperança? Também não tinha expectativa nenhuma em relação ao que encontrei. Quer dizer, não tinha expectativa nenhuma, não é verdade. Achei que ia encontrar uma coisa muito mais pequena e muito mais experimental. Que ainda fosse... mas não. Há corais gigantes, certo, a crescer em cima das estruturas artificiais. Portanto, eu acho que há esperança. Não é um caso... Acredito mesmo que há esperança. Acho que não é um caso perdido. E aquelas tartarugas? Já tinhas visto tartarugas tão de perto? Embora elas, coitadinhas, estejam ali porque estão com algum problema, já tinhas visto tão de perto? Vi uma vez uma tartaruga a fazer snorkeling no Sudeste Asiático e lembro que até chamei uma pessoa que me conhecia de lado nenhum, que era para ter testemunho. Mas vi assim muito ao longe. Mas é um bocadinho triste ver aquelas. Eu senti aquelas tartarugas. Senti, não, estava num hospital. Sim. E pensar na história, como é que elas chegaram até ali, o que é que lhes aconteceu, lá está, mais uma vez foi o homem que passou por ali, ou foi uma rede, ou foi um barco, uma rede de pesca, ou foi um barco. Certo. Estamos sempre a causar danos, não é? Então, por onde passamos, vamos causando danos. Deixamos sempre um rastro. Um rastinho, a nossa pegada. Temos que ser mais discretos e mais conscientes, responsáveis. E olha, por último, se daqui a 15, 20 anos trouxesses cá os teus filhos, ias mergulhar para lhes mostrar os corais e dizias, o pai viu isto assim. Não? Se isso acontecer, será uma novidade espetacular e uma realidade ótima. Gostava muito que isso acontecesse daqui a 15 anos, estar na Tailândia a mergulhar com os meus filhos. Exato, a mostrar todo um coral. Exato, era espetacular.